como vai? Será que você pode bater as mãos enquanto se sacode? Olá, como vai? Será que você pode bater as mãos enquanto se sacode? Mexe a cabeça, rode à vontade e nunca se esqueça de dizer boa tarde. Boa tarde, mexe a cabeça, rode à vontade e nunca se esqueça de dizer boa tarde. Boa tarde!